Alô malta, tudo bem? É que com vocês é deste 2002 e com vocês é mais uma stream. Ora bem malta, hoje basicamente, o vídeo que eu vou-vos mostrar hoje, basicamente vai ser sobre o som, porque os vídeos do Daddy é sempre de músicas, ou seja, qualquer música que seja, eu faço aqui no canal para vocês verem, para vos mostrar. Mas mas basicamente o vídeo hoje vai ser sobre uma música que, que também é de rap, do Brasil, que esta música tem para aí 7 ou 8 meses. Mas eu quis trazer hoje esse som, porque eu ultimamente tenho gostado desse som, tenho sempre isso na minha cabeça, que o som também para casa é fixe, eu adorei quando vi esse som há meses. Mas o som basicamente, o nome da música chama-se Os Holofotes, é um rap que é do Brasil, mas os cantores basicamente quem vai cantar esta música é o 90, eu tenho feito vídeos dele, ou ter sido um novo vídeo dele que eu fiz no canal, o GD, que é um rapper que eu não conheço, Jaya Luke, que eu conheço, Salvador, que também eu faço vídeos no canal sobre ele, e também é Drezzy, eu não conheço o rapper. É isso, malta. É isso, vai ser um vídeo sobre isso. Espero que curtem do vídeo. Não se esqueçam também de subscrever o canal e ativar o sininho para não aprender nada do que se passa aqui no canal. Também não se esqueçam também de subscrever o canal. Vamos tentar chegar aos 10 subscritores e chegar até essa meta, porque se a vossa ajuda eu não consigo. Não se esqueçam também nos comentários, também darei a minha opinião ao comentário no vídeo. Nos vossos comentários também darei a minha opinião ao comentário. E depois não se esqueçam de dar like, é muito importante, porque eu muito ajudar o canal. Mas siga para o vídeo, siga malta. Espero que gostem. Siga malta. Siga. Mas malta, siga. Espero que curtem, malta. Espero que curtem. Deixar o like. Espero que malta. Passado na pista, quero ver aumentar minha placa. Em relação ao meu isso nunca paga. Comprei o pescoço de prata e vou vir hoje sobre o que vai ser. Pra lançar o céu é preciso morrer. Eu vou tentar sofrer. Aprendi que a mente se abre. Para aprender, tentando deixar pra vender. Tô príncipe da voz ao me pode. Mas minha vida pensa treta, enquanto os projetos pessoalmente. Pegamos otários, sempre somando caos. Próprio receptáculo, não se apaga, começa a estourar. As horas me encontram e se espelha, me tornando alvo de baile de flecha. Na escuridão me levou forte. O caminho sonha. Sempre as correntes brilharam, sempre fui requisitado. Problema de voar alto. Fica fixe, pá. Bem, o caminho notaram, pensam que foi sorte. Vai, ganha o som, pá. Que o Salvador agora. Queres para cá tudo bem? Dinheiro não muda ninguém, mas a falta dele até pode mudar. Mas vai se eu deixar o salto dinheiro tentando eu bagaçar. E eu também busco o meu. Descanso nem domingo, mas esse flow aqui é meu. Eu não copio, critica a vontade, fala a vontade, tipo eu continuo sorrindo. Agora eu tenho curso que eu comemoro e brindo. Cheirão de joia, sopa de grife na esperança. Só que os meus olhos refletem a alma e nada tira a favela do meu lugar. Minha humanitária, sou prata, vivendo uma vida de se invejar. Pressão da terra, do bala de prata, servida num prato pra se alimentar. São os holofotes, eles me seguem. Não tá discussando que ela me segue, mas temos problemas, nunca precisa de veste. Jesus na escuridão me levou pro holofote. No caminho notaram, pensam que foi sorte. Sempre as correntes brilharam. Pá, depois estou, pá, muito bom. Já é o Luca outra vez. Sombras, quero meu lugar na luz. Fico ao sol, mas nem sinta gravidade. Você pode perceber que eu tô
Ok. eu vai, eu sempre folgo em casa. Transforma ela em uma mansão, minha mãe não vai trabalhar. Pois o meu trabalho vai deixar ela milionária. Quem desacreditou tá surpreso com isso. Eu não tô até porque eu sempre soube disso. Tenho talento comigo e com todos meus amigos. Por isso a gente fede e fazer dinheiro já virou meu vício. Deixo que eles sempre me ouvindo. Ok. Quando rima no flow, como eu sempre digo. Olhe pelos irmãos e não vão vivos. Vocês sempre estarão comigo. Ok. 90 agora, ok. Esteja linda, sabes que eu me mato, só arte nova. Finalmente eu entendi o sabor do meu sangue, é o que o povo gosta. Se for pra trocar, não compete Ui, leite, não sou tech, não tô de lança cantar, no yeah. bilhete eu sou muito novo. Essa parte é enorme, eu duvido, eu acho. Se passa, você me sente no meu pau, você peguei, me joga pra baixo, eu fiquei pro ar, aqui está casa. Ok. Bom som, yeah. Bom rap agora. Agora deixa aqui. Ok. Quando eu dizia tô bem, reflexo do suor, tá dando brilho da quem? Sinto melhor, mesmo sem ser melhor. Olha pra cima, ó, deixa Ok, é isso, já. Drizzy 90, GD já é louco, terror. Ok, então o beat que eu disse, já, basicamente. Mas já, foi isto, pá. Foi corta. Mas já, malta, fez o vídeo, espero que tenham curtido o vídeo. Já, basicamente, foi um vídeo pequeno, basicamente, já. Foi o que pude fazer no vídeo, mas já. Espero que tenham curtido o vídeo, basicamente. Mas já, o que eu achei do vídeo, basicamente, o vídeo, basicamente, houve partes que foram boas do vídeo. Houve aí algumas partes de música que até eu achei bem interessante. Pá, foi muito bom, eu achei isso muito bom este vídeo. Tem um vídeo de qualidade, tem um vídeo com uma boa batida e um bom rap, além da música, além do som que eles fazem. Yeah, basicamente, os rappers, houve aí um deles que teve, a voz teve mais autotune, teve, ou seja, eles na música puseram a voz muito alta com um nível de batida muito alto. Acho que foi do Drizzy. Acho que o que eu achei foi a parte da voz, foi a voz que teve mais alta com autotune. Os outros estiveram igual, basicamente. Mas também cantaram bem no futuro. Mas já, malta, foi esse o vídeo. Espero que tenham curtido o vídeo. Não se esqueçam também de subscrever o canal. Não perdão por nenhum vídeo o que se passa aqui no canal. Como eu digo no início dos vídeos, para subscrever o canal. Vamos tentar chegar até aos 10 subscritores. Se a vossa ajuda eu não chego lá, até aos 10 subscritores. Ao subscrever o canal iam-me também ajudar. Nos comentários, vocês comentam o que vocês quiserem, que eu também irei comentar o que vocês me disserem. Eu também irei comentar o que vocês quiserem. Estou disposto também a comentários quando vocês comentarem. E não deem like, que é muito importante também para ajudar o canal. Que é muito importante que vocês façam isso. Mas já, malta, o vídeo foi esse hoje. Eu vou ficar por aqui. O meu nome é 10 de 2002 e vemos no próximo vídeo. Fui, tamo junto, malta, tamo junto.